Boa tarde, Carlos. Ô, Carlão, você entrou no time do Botafogo nesse Campeonato Brasileiro com a responsabilidade de substituir o Nairo, que foi um cara que foi muito bem no Campeonato Paulista e fez uma dupla muito boa com o Pino. Nesse primeiro jogo você entrou bem, mostrou segurança, jogando na sua posição, e depois do jogo o Léo Condé falou que quer te aproveitar como zagueiro, que quer usar você nessa posição, e até falou que vê muito potencial em você a nível nacional. Queria que você comentasse um pouquinho essa sua estreia no Campeonato Brasileiro como titular e um pouquinho sobre o próximo jogo fora de casa. Boa tarde. Substituiu o Nairo, né? Tarefa difícil, né? Um baita jogador. O Nairo conseguiu ir com um grande clube na Série B. Também fico feliz, né, pelos comentários do Léo. É um cara que tem me ajudado bastante, tem me orientado. E sobre o jogo, entrei tranquilo, né, para fazer a minha, que eu já tinha feito contra o São Caetano, contra o Santos, que eu pude entrar ali no lugar do Plínio. E também ficava bem mais fácil, né, com a experiência do Plínio. Trabalhar ao lado dele ali, acho que ele passa uma confiança e, sem dúvidas, foi primordial para fazer um jogo tranquilo no sábado. Aqui, Carlos. Você já está há um tempo com o grupo, já treina, já fez várias partidas com o Botafogo. É muito diferente disputar o Campeonato Paulista e o Campeonato Brasileiro da Série C. A gente vê que tem essas partidas muito distantes, ou agora no final de semana vocês viajam. Como que é, mais ou menos, essa situação dessas viagens, partidas distantes e mesmo grupos de outros estados? As viagens são bem longas, né? A Série C tem essa questão das viagens, você pega ônibus, pega avião, depois pega ônibus de novo, então você tem que descansar ao máximo, tem que ficar bastante concentrado, porque os jogos são difíceis quanto o Paulistão, né? Só que o Paulistão é tudo perto, você joga contra grandes times, tem a possibilidade de ter grandes jogos, mas a Série C também é tão difícil quanto o Paulistão, só que a questão é as viagens, né? As viagens acabam cansando, acabam tendo muitas lesões, né? Então tem que se preparar bastante, dormir bastante, descansar, para que na hora do jogo você possa estar tranquilo. Carlos, a gente já se acompanha já há muito tempo, né? Sempre até já conversamos a respeito, e você na sua ali, você é soberano, você, o seu futebol cresce, você sabe o que faz, tem pleno conhecimento da posição. Mas às vezes o técnico precisa de você em outro setor, já jogou como volante, já jogou como lateral. Você acha agora o momento de você se firmar mesmo só como zagueiro, se chegar não ser a primeira opção para fazer aí, no caso, o seu Coringa, por exemplo? Você acha que agora é o momento do Carlos Henrique zagueiro mesmo no Botafogo? Eu espero, né, ter essa sequência como zagueiro, né? Isso daí eu já deixo com o Léo, mas é o que eu quero, né? Eu quero trabalhar na minha posição, mas eu já falei, já deixei bem claro que eu estou aqui no Botafogo é para ajudar, que seja em qual posição, se for zagueiro, se for lateral, o que ele precisar, eu vou estar apto a ajudar, né? Igual muitas das vezes machucou o lateral, eu pude ajudar, não na minha, mas espero ter sequência, né? Vindo uma sequência, Santos, agora Bragantino. Espero ter essa sequência que possa me dar ritmo de jogo e eu trabalhar na minha posição. Carlos, eu vou pedir para você fazer essa avaliação mesmo do Botafogo na estreia. O que você achou, o que você sentiu, como e quando você acredita que o time deve se encaixar mais, né? O Botafogo está passando nesse momento pelo mesmo problema que passou no começo da série do Paulistão, que é a chegada de jogadores com o campeonato começando já em andamento, né? Quando você acha que o Botafogo vai adquirir um corpo melhor e o que você entendeu da estreia? O que eu entendi da estreia foi um bom jogo, né? Procuramos o ataque, tocamos bem a bola, que foi isso que o Léo pediu. Um grupo que não tinha muito entrosamento, o Bragantino só se fechou, só procurou bola aérea e se fechar o tempo todo, então um grupo que não tinha um entrosamento conseguiu se entrosar ali no meio do jogo, mas eu creio que ali para a terceira, quarta rodada, acho que o time já vai tá bem encaixado. O Léo tem passado isso para a gente ter tranquilidade, se falar dentro de campo,
que é um grupo muito bom, tem chegado jogadores qualificados e isso só vai crescer para a nossa equipe, para o nosso grupo. Acredito que na quarta rodada por aí o time já tem evoluído bastante, já vai estar com a cara do Léo. Ô Carlos, fala um pouquinho do jogo de sábado em relação a um assunto que você citou agora, bola aérea. A gente sabe que você trabalhou com o Veiga, sabe que ele explora muito esse tipo de jogada e o Botafogo teve uma... foi um pouquinho ruim e esquisito, vendo que as melhores chances do Bragantino foram todas pelo alto. Você acredita que as falhas que ocorreram naquele jogo, tanto no gol do Matheus Peixoto, quanto no gol que foi anulado, e em outras situações, elas foram situações criadas ocasionalmente pelo jogo ou por uma certa falta de entrosamento aí do sistema defensivo? Eu acho que mais a qualidade, né? A qualidade do adversário. O Veiga faz muito isso, fez isso no Paulistão. A característica dele é bola parada, trabalha muito isso, né? Mas a gente também tem que acertar, também tem que treinar nesse ponto, né? O Léo também falou que essa semana vai pegar forte nessa questão da bola parada, do posicionamento. A gente ali dentro de campo tem que conversar mais, tem que já orientar o grupo para na hora da bola parada estar todo mundo atento e ligado na jogada ensaiada. Então ali eu creio que foi mais mérito, né? Mérito do batedor, mérito do atacante. Então, mas que na próxima não possa acontecer. A gente está ligado e interceptar essa bola aérea. Na saída do Nailor, o Botafogo, logo na sequência, anunciou aí o Gilberto, né? O Gilberto Alemão. E muitos aí já falavam, a zaga vai ser Gilberto e o Plínio, que o Gilberto veio para suprir a saída do Nailor, de repente surge o Carlos Henrique como titular. Chegou o momento agora do Carlos Henrique titular, ter essa sequência que você tanto almeja, você já vem jogando sistematicamente com o Léo, você acha que agora chegou a confiança do técnico e do zagueiro central do Botafogo, seu Carlos Henrique, como titular? Eu espero ter essa sequência, né, como titular, agarrar a minha posição, né, mas respeitando meus companheiros, quem chegou, quem tá aqui, tá para ajudar o Botafogo, todo mundo trabalhando, se dedicando. O Léo tem confiança no grupo, em todos os zagueiros, né? Então ele vai sempre optar para quem tiver melhor, né? Então eu tenho que treinar, o time dedicar, não posso deixar cair nos jogos, tenho que fazer o meu melhor para estar tá sempre na minha posição, né? O que eu quero é jogar como zagueiro, então eu tenho que dar sempre o meu melhor e estar mostrando que eu posso ser o titular. Carlos, sobre um assunto que você até já tocou, questão das viagens. Vou fazer duas perguntas em uma. A gente fez uma continha por alto só da quilometragem bruta mesmo que vocês vão rodar durante todo o campeonato, aproximadamente 16 mil quilômetros, e sem contar a ida de ônibus até o aeroporto e tal, enfim, é muito chão. O que vocês costumam fazer aí nesse tempo, né? Que todo que fica aí rodando o chão, que tá pensando viajar praticamente o dia inteiro, né? E uma segunda pergunta: compromete o condicionamento físico? Como vocês chegam para a partida, né? Em termos de cansaço, como se recuperar para isso? O bom é que a CLC é só jogo de final de semana, né? Então tem a questão de você conseguir se recuperar. Claro que a viagem é longa, você chega um pouco cansado, mas a logística do clube tem feito, né, para a gente chegar um pouco antes, descansar, treinar lá. Então isso tudo ajuda, né, recuperação, banheira de gelo, tudo isso ajuda. Tudo que a fisiologia, o Luiz, que é o fisiologista, né, passa para a gente poder recuperar melhor, né? Então o que ele passar para a gente vai fazer para poder chegar no jogo recuperado, né? Junto à comissão toda, junto com o Luiz, vai fazer o melhor para a gente chegar no jogo recuperado. E o que fazer nesses momentos todos aí? Dormir, música? Dormir, música, conversa. Alguns jogam pouco, outros no celular, então baralho. Acho que é isso daí, né? Brincar um pouco, dormir de novo. Acho que é isso daí, é ônibus, é aeroporto, então o grupo tem que estar descontraído, né? tem que estar bem, né? Porque as viagens são longas, então formar uma família mesmo, né? Porque tem bastante tempo, tem bastante viagem, mas é reforçar o nosso elenco para que a gente possa ter o tão sonhado acesso.
Carlos, queria que você comentasse um pouco do retorno do Everton Heleno, que é um jogador aí que já não executava uma partida por 90 minutos há mais de um ano, um cara que teve todas as complicações que a gente sabe do Campeonato Paulista. E por que eu te faço essa pergunta? Porque a gente percebe que no dia a dia o Everton é um jogador que exerce uma liderança, que é um cara que é brincalhão, que participa, que está sempre entrosado com todo mundo. Queria que você comentasse um pouquinho sobre o retorno dele aos gramados. É, cara, sem ter nem o que falar, né, da qualidade do Everton Heleno, né, um cara que traz muita tranquilidade, um toque de bola, um passe, né, fora do normal. Então é um cara que voltou para nos ajudar, né, e tenho certeza que nessa Série C vai nos ajudar muito. É um cara, como você falou, né, líder de grupo, um cara que brinca, um cara que ficou muito tempo fora, né, mas que tenho certeza que as lesões passaram, as complicações passaram, e acho que agora tem tudo para crescer e mostrar o belo futebol que ele tem.